você, nós somos a banda New Bullet. Nós somos. Vamos fazer um acústico aqui de uma música que o pessoal gosta muito. Todas as duas pessoas que ouviram gostaram muito. Chamada Garoto Stallone. Pra vocês, Unplugged. 2, 3. Você acha que eu sou bicha? Porque eu não quero te comer. Você acha que eu sou louco? Só porque eu não vou em você. Mas qualquer dia desses, ainda vou lhe falar. O quê? Que eu não vou, não vou. Não sou soldado. Não vou. Garota Stallone. Agora sobe o tom. Fuzil HK, granada na mão. Eu aqui não levo um tiro de oitão. Sou soldado. Sou a fubaca. Soldado. Aqui, garoto Stallone. Eu não vou. Garota Stallone. Vocês estão prontos para aquela baranga? Não, senhor! Nem se beberem uma cachaça? Não, senhor! Já foram vítimas? Sim, senhor! Qual o nome dela? Garota Stallone! Quantos idiotas!